isso, vamos brincar com o pé? Balançar e escorregar. Bota ela aqui pra balançar. Isso. Bota. Balança, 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 mas não cai. Uop, caiu. Balança, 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 mas não cai. Balança, balança, mas não cai. Agora escorrega. Um, dois, três e... já! Um, dois, três e... já! Muito bem! Agora a Pepa e a Suzy vão fazer outras coisas. Vamos botar a Pepa pra tomar banho. E vamos cantar. Banho. Depois a Pepa vai dormir. Banho. Agora elas vão dormir. Um, dois, três e... tchau. Bota a Suzy pra dormir também. Um, dois, três e já! É, parabéns! Você conseguiu! Agora, Alice, a gente vai botar a Peppa pra sentar. Alice! Vai botar a Peppa pra sentar junto com a Suzy e assistir TV. Depois ela vai pra cabaninha. E a Suzy também. Vai lá. Coloca a Peppa pra ver TV. Para cima, para baixo. Para cima, para baixo. Vamos fazer a malhação. Para cima, para baixo. Eu adoro ser batata. Muito bem. Agora você vai botar na cabaninha. Dentro da cabaninha, a Suzy e a Peppa.